Não. Bota o do barquinho. Do barquinho é maneiro. Eu nunca fui de barquinho, gente. Eu nunca fui de barquinho na minha vida. Ué. 1 milhão de anos depois. Cadê essa do barquinho, cara? 1 milhão de anos depois. Calma aí que eu tô respondendo a Morena no zap. Calma aí. Boa. É, mano, tudo acelerado, mané. Cadê? Ah, eu sou claro. Eita, fiquei. Oh, esse joguinho aqui a gente jogava, né? Era Marcelo. Sim, jogava no PC. Isso. Deixa não, Miguel. Deixa não, Miguel. Pronto. Vai lá, cadê? Chama o Fábio aí pra ele tomar.